Presidente interino anuncia medidas para recuperar a economia do país. Limitar gastos e equilibrar a dívida pública são algumas delas. Michel Temer também afirma que o governo não age para impedir investigações da justiça. Novo ministro da Cultura toma posse e defende o diálogo, a diversidade e a criação de novos programas. E ainda, mudanças no Código de Trânsito. Trafegar com faróis acesos durante o dia agora é regra nas rodovias do país. E a passagem da tocha olímpica por Salvador. O Jornal NBR começa agora. Boa noite. O presidente interino Michel Temer anunciou esta manhã, durante reunião com ministros e líderes do Congresso, um conjunto de propostas econômicas para garantir a retomada do crescimento. São medidas para cortar despesas e aumentar o dinheiro em caixa. O objetivo é reduzir o desemprego, promover a ascensão social das famílias e a pacificação nacional. Entre os temas anunciados estão a devolução de 100 bilhões de reais do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, proposta de emenda à Constituição que limita o gasto público, extinção do Fundo Soberano, criada em 2008 com a sobra do superávit primário e com royalties do petróleo, Petrobras e pré-sal, regulamentação de subsídios, dirigentes de fundos de pensão e estatais com critérios de meritocracia, reforma da Previdência. O presidente Michel Temer ressaltou que as medidas têm o objetivo de retomar o crescimento da economia, reduzir o desemprego e elevar a classe média à população em situação de pobreza absoluta. Para Temer, este é o momento de buscar a pacificação nacional. Eu quero enfatizar que não será num prazo de 12 dias ou de um mês, dois meses, três meses que nós vamos tirar o país da crise. Nós vamos levar tempo. Mas se chegarmos todos nós neste governo conjunto, a 2018, se formos até lá e pudermos entregar o país para uma eleição tranquila, nós teremos feito o nosso trabalho muito adequadamente. Por isso que eu insisto na tese da pacificação nacional. Temer lembrou da proposta de reforma da Previdência Social, que está sendo estudada pelo Grupo de Trabalho Interministerial, formada em cooperação com as centrais sindicais. Quando nós chegarmos a uma concordância, e talvez depois disso haja necessidade de outras reuniões, quando nós chegarmos a isto, nós poderemos apresentá-la ao país, se não com a concordância de todos, né? Mas com a concordância de uma amplíssima maioria. Não é sem razão que 65% da população brasileira, em pesquisa, está a favor de algumas medidas já, digamos assim, pré-anunciadas ou cogitadas para a reforma previdenciária. O presidente falou sobre a devolução de 100 bilhões de reais do BNDES para o governo federal. É um pagamento do BNDES da sua dívida junto ao Tesouro Nacional. Os senhores sabem que o Poder Executivo, ao longo do tempo, colocou mais de 500 bilhões de reais do BNDES. E hoje há uma disponibilidade capaz de não só continuar a fomentar a produção, como também a possibilidade já pré-acordada no sentido da devolução ou do pagamento do BNDES para o Tesouro Nacional de 100 bilhões de reais. Michel Temer falou ainda sobre a proposta de emenda constitucional para limitar os gastos públicos. De 97 a 2015, o gasto primário do governo federal se deslocou de 14% para 19% do PIB. Portanto, observou-se um crescimento anual médio da ordem de 0,3 pontos percentuais no período e de 5,8% do ano acima da inflação. O que é que, portanto, em resumo, né, as despesas do setor público se encontram numa trajetória insustentável. Nós hoje podemos nos regozijar por uma ou outra conquista, mas lá na frente nós teremos condenado o povo brasileiro a uma dificuldade extraordinária. Em relação ao Fundo Soberano, o presidente interino informou que será extinto. Hoje o patrimônio do Fundo Soberano é de 2 bilhões de reais. É uma coisa meio paralisada. O que é que está sendo proposto? Nós vamos, talvez, extinguir esse Fundo Soberano, enfatizo talvez, que nós estamos examinando, e trazer esses 2 bilhões também para cobrir o endividamento público.
O presidente destacou ainda a importância da participação do Congresso para trabalhar com o governo. Eu julguei mais próprio, primeiro, comunicar aos senhores líderes as medidas que vamos tomar. Eu vou pedir aos senhores que cheguem até aqui para o pré-anunciar a medida e ao depois, sim, falaremos com a imprensa. O presidente falou ainda sobre o projeto que envolve a Petrobras e o pré-sal. Há um projeto que já, acho que já foi aprovado no Senado, que é a participação da Petrobras nos investimentos do pré-sal. Eu acho que houve muita discussão a respeito disso. Há um projeto que está flexibilizando, né? Ou seja, colocando a Petrobras, por força de uma decisão do Conselho Nacional de Energia, né? Se ela deve ou não participar, se há interesse ou não de participar de um determinado investimento. Porque, como vemos, a Petrobras é uma empresa que tem que pautar-se pelos critérios de seu interesse. É como se fosse quase um empreendimento privado. Em relação aos subsídios concedidos pelo Executivo, Michel Temer explicou que haverá uma regulamentação para evitar pressões e queda de arrecadação. Nenhum ministério irá apresentar proposta ao Tesouro Nacional que eleve o custo nominal de subsídio implícito em programa de governo. Poderá fazê-lo se houver uma compensação de uma com outra atividade. O impacto fiscal estimado, se assim procedermos, é de uma economia de aproximadamente 2 bilhões de reais ao ano. Temer lembrou que o governo espera fortalecer a economia com as medidas anunciadas. Estas fórmulas que, na verdade, vão permitir reduzir o risco país, dar mais confiança e, assim, abrir espaço até para a redução estrutural das taxas de juros. Qual o objetivo central? É retomar o crescimento econômico do país, em primeiro lugar, reduzir o desemprego, terceiro, alçar ainda aqueles que estão na pobreza absoluta à condição de classe média. O presidente destacou ainda que o governo tem um compromisso com acertos e sempre poderá rever medidas caso seja necessário. Nós somos como o JK, nós não temos compromisso com equívoco. Portanto, quando houver algum equívoco governamental, nós reveremos este fato. Os ministros da equipe econômica e da Secretaria de Governo detalharam as medidas anunciadas. O estabelecimento de um teto para o crescimento das despesas públicas é uma medida estrutural e central, na opinião do ministro da Fazenda. Segundo Henrique Meirelles, entre 1997 e 2015, os gastos do governo tiveram crescimento acumulado de 180% acima da inflação. A ideia é limitar esse aumento apenas à inflação do ano anterior, com crescimento real zero. Uma medida que é estrutural. Uma medida que já controla as despesas públicas para os próximos anos e, portanto, com impactos relevantes na dívida pública. Por exemplo, aplicando-se este teto nos próximos 3 anos, nós teremos pela primeira vez, desde a Constituição, uma queda de 1,5% a 2% do percentual de despesas públicas em comparação com o produto. Portanto, o total de despesas públicas com percentual do produto cai de 1,5% a 2% nos próximos 3 anos apenas, o que é uma reversão fortíssima e muito importante da trajetória de despesa. A proposta de emenda à Constituição que o governo vai enviar ao Congresso deve sugerir mudanças nas despesas obrigatórias com saúde e educação, que não devem ultrapassar o teto dos gastos. Sobre a antecipação do pagamento de 100 bilhões de reais da dívida do BNDES com o Tesouro Nacional, Meirelles disse que o dinheiro vai ser usado para o abatimento da dívida pública. Confiança foi uma das palavras mais utilizadas durante as falas dos ministros aqui no Palácio do Planalto. A retomada da confiança na economia, segundo eles, vai permitir que as operações do país tenham menos risco, levando à volta do crescimento econômico e ao aumento dos investimentos, do emprego e da renda. Os ministros descartaram o aumento de impostos no país neste momento. O chefe da Casa Civil, ministro Eliseu Padilha, destacou a importância do pacote de medidas para ajudar no equilíbrio das contas públicas e na retomada do crescimento no país. Nós estamos com um rombo
de 170 bilhões em 31 de dezembro deste ano nas contas públicas e, por hora, divisa-se mais de 12 milhões de desempregados. Nós só vamos combater estes dois males com uma coisa: crescimento da atividade econômica. Ela vai, vai gerar emprego, nós temos que resolver a questão do desemprego, da geração de renda. Dois, ela vai nos dar a possibilidade de começar a pensar em superávit. Por quê? Porque em decorrência da atividade econômica, por óbvio, a receita estatal cresce nos três níveis, tanto para a União, quanto para os estados, quanto para os municípios. O ministro da Secretaria de Governo, Gedel Vieira Lima, lembrou que as medidas foram apresentadas no primeiro momento a líderes do Congresso Nacional e destacou a importância da articulação com o Poder Legislativo para a aprovação de medidas importantes para o país. O que nós vamos fazer, já estamos fazendo, conversando com lideranças, debatendo propostas de forma antecipada, envolvendo todos na visão de que não basta apenas participar através de cargos no governo, mas na elaboração das medidas que estão sendo encaminhadas ao Congresso, que estão sendo propostas pelo Executivo, para que do Congresso tenhamos apoio pleno em relação a essas medidas. O presidente Michel Temer também garantiu o compromisso do governo com a moralidade, como está determinado na Constituição. Ele reafirmou não existir qualquer ação do Executivo para impedir investigações do Poder Judiciário. Muitas e muitas vezes se diz que nós estamos em busca de eliminar ou dificultar qualquer investigação apuratória. Ora bem, isto contestaria precisamente o que eu disse no início desta fala, em outros momentos. Eu não posso invadir a competência de outro poder. O Legislativo não pode invadir a competência do poder, de igual maneira o Judiciário não poderia fazê-lo, como não tem feito. Não é? Então, para preservar a teoria, a coerência da teoria que eu estou expondo, e não estou expondo por conta própria, reitero aos senhores, é porque a Constituição assim o determina. Não é? Eu digo, nós não vamos impedir a apuração com vistas à moralidade pública, à moralidade administrativa. Ao contrário, nós vamos sempre incentivá-la. Deputados e senadores devem votar hoje a proposta de mudança da meta fiscal deste ano. Ao vivo do Congresso Nacional, a repórter Luana Karen tem outras informações. Boa noite, Luana. Boa noite, José Luiz. Boa noite a todos. Neste momento, deputados e senadores discutem se mantêm ou não vetos presidenciais. Havia 24 vetos trancando a pauta de votações. Desses, 13 foram mantidos, 3 foram derrubados e ainda falta análise de 8 vetos presidenciais. A discussão e votação da nova meta fiscal proposta pelo governo só pode começar quando todos esses vetos forem analisados. Anunciada na sexta-feira da semana passada, a meta fiscal foi entregue ontem ao presidente do Senado, Renan Calheiros, pelo próprio presidente interino, Michel Temer. Ela prevê um déficit de 170 bilhões e 500 milhões de reais. A meta fiscal é a economia que o governo promete fazer para pagar os juros da dívida pública. Quando há esse déficit, significa que o governo não vai conseguir fazer essa economia e vai terminar o ano gastando mais do que arrecada. Lembrando que isso é apenas uma previsão que pode ou não se concretizar. Mais cedo, o ministro-chefe da Secretaria de Governo, Gedel Vieira Lima, disse que conta com a colaboração do Congresso Nacional para votar este e outros projetos importantes para o país. Vamos aprovar dentro dos prazos as medidas mais urgentes, que são a desvinculação de receitas e a questão da meta fiscal. Portanto, essa tranquilidade, a coordenação política do governo pode oferecer ao país, de que o Congresso será colaborador permanente e trataremos os temas quando dificuldades existirem, com bastante clareza, tentando, através de um diálogo produtivo, resolver as questões. A sessão do Congresso Nacional continua aqui no plenário da Câmara dos Deputados. A previsão é que a nova meta fiscal do governo, que a votação comece a ser realizada no final desta noite ou na madrugada desta quarta-feira. Voltamos com você, José Luiz. Obrigado, Luana, pelas informações ao vivo do Congresso Nacional. O trânsito brasileiro é um dos que mais matam no mundo. São quase 50 mil vítimas fatais por ano. Para contribuir na diminuição desses números e dar mais segurança nas estradas, os veículos vão trafegar nas rodovias com os faróis baixos
também durante o dia. Trafegar pelas rodovias com os faróis apagados agora vai pesar no bolso do motorista. A multa será de R$ 85,00 e perda de 4 pontos na carteira de habilitação. A lei que determina essa medida foi sancionada esta semana pela Presidência da República. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o uso dos faróis durante o dia permite que um veículo trafegando em sentido contrário seja avistado a cerca de 3 quilômetros de distância. O objetivo da lei é diminuir o número de acidentes nas rodovias. O fato da gente tornar os veículos mais visíveis aos outros motoristas e aos pedestres, a gente acredita que a médio prazo a gente já vai conseguir observar uma redução importante nesses acidentes que têm alta taxa de mortalidade. O uso da luz baixa durante o dia já é obrigatório em caso de chuva, neblina, cerração e passagens de túneis. O Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, recomendava faróis acesos durante o dia, mas não era obrigatório. Nós estamos na rodovia Presidente Dutra, que liga São Paulo ao Rio de Janeiro. E o que a gente percebe é que poucos veículos trafegam com o farol ligado. E o que estão com a luz baixa acesa são ônibus e caminhões, principalmente. No caso das motos, o Código de Trânsito Brasileiro já obrigam a circularem com o farol aceso. A obrigatoriedade de faróis acesos nas rodovias passa a valer em 45 dias. Até lá, a Polícia Rodoviária Federal vai fazer ações de divulgação da lei e conscientização dos motoristas. A gente vai antes orientar os motoristas para que depois, passado esse período de 45 dias, a gente comece efetivamente a autuar os condutores que não estão transitando com o farol baixo aceso durante os dias. Foi realizado hoje o leilão do terminal marítimo de passageiros do Porto de Salvador. O vencedor foi o grupo Contermas, com um lance de R$ 8,5 milhões. O porto tem como principais atividades a exportação de produtos e a movimentação de contêineres. Agora, além das áreas para embarque e desembarque de passageiros e operações de alfândega, o terminal também vai contar com serviços como restaurantes e lojas de conveniência. A expectativa é que por ano cerca de 175 mil passageiros passem pelo porto. O consórcio vencedor do leilão poderá cobrar até R$ 87,00 do passageiro que embarcar ou desembarcar no terminal e R$ 54,00 de quem for fazer apenas um passeio turístico pela orla da cidade. As contas externas fecharam o mês de abril com superávit de US$ 412 milhões. De acordo com o Banco Central, este é o primeiro resultado positivo desde abril de 2009. O saldo positivo é a diferença entre compras e vendas de mercadorias e serviços, além de transferências de renda do Brasil com o mundo. Entre janeiro e abril deste ano, os estrangeiros deixaram mais de US$ 2 bilhões no país. Comparado ao mesmo período do ano anterior, o aumento foi de quase 12%. A Embratur comemora o resultado, fruto do trabalho de promoção internacional do país e da alta do dólar, que deixou mais barato os pacotes turísticos para os estrangeiros. Marcelo Calero tomou posse hoje como ministro da Cultura. Durante a cerimônia, defendeu a diversidade cultural do Brasil, a criação de políticas públicas para o setor e o fortalecimento do ministério. Marcelo Calero havia sido nomeado na semana passada para o cargo de secretário nacional de cultura. Como a secretaria voltou a ser ministério, ele foi escolhido como ministro da pasta. Calero tem 33 anos, é diplomata e ex-secretário de cultura do Rio de Janeiro. Ao assumir a pasta, o novo ministro disse que a sua gestão será marcada pelo diálogo e pelas práticas republicanas. Disse ainda que vai valorizar os servidores do Ministério da Cultura, aprofundar as políticas que deram certo e criar novos programas. Minha gestão pretende preservar conquistas, aprofundar políticas exitosas, garantindo a continuidade das ações reconhecidas e pautadas pelo Plano Nacional de Cultura e criar novos programas. É vital entendermos a cultura como dimensão humana, permeando a vida social, os vários campos do conhecimento e do saber, o respeito às diferenças, vislumbrando igualdade de oportunidades para todos. Isso a coloca na pauta das políticas públicas. Uma nação democrática não pode ignorar as tradições e saberes culturais de seu povo. Apenas por meio da cultura é que seremos capazes de nos livrarmos dos discursos e práticas abomináveis de ódio, racismo, machismo, homofobia, xenofobia e outras tantas formas de segregação. Para a cineasta Carla Camurati, a manutenção da pasta da cultura como ministério é também simbólica para a valorização da cultura. A expectativa é que a gestão do novo ministro seja marcada pelo diálogo com todos os segmentos da sociedade. Acho que ele tem uma visão
da cultura. Acho que ele não faz parte de lado nenhum. Então isso dá a ele, confere a ele um lugar importante também. Que é, ele é uma pessoa que está fora de qualquer nicho, ou partido, ou visão, e vai poder colaborar para a cultura de uma maneira ampla. O presidente interino, Michel Temer, destacou o perfil de diplomata do novo ministro para ajudar a manter o diálogo, essencial para o país nesse momento. E falou sobre a dívida de mais de 200 milhões de reais que o Ministério da Cultura deve quitar ainda neste ano. Nós queremos exatamente redimir a cultura. Nós queremos exatamente, ao fazer este pagamento, não só estabelecer um critério administrativo, não é? Mas também enaltecer cada vez mais o setor. E volto a dizer, eu lamento que os movimentos todos não tenham dito exatamente isto que hoje aflige o país, não é? Novas regras vão tornar os serviços de telefonia mais acessíveis para pessoas com deficiência e idosos. A iniciativa da Anatel é para melhorar o atendimento a esse público. Noemi ficou cega há 21 anos em um acidente de carro. De acordo com o censo de 2010, mais de 45 milhões de brasileiros declararam ter algum tipo de deficiência. Para facilitar o acesso dessas pessoas aos serviços de telecomunicações, a Anatel aprovou um novo regulamento com obrigações para as prestadoras dos serviços. Era ruim demais o atendimento e hoje, com essas resoluções, melhorou muito. A Anatel dividiu em quatro eixos um novo regulamento para os serviços de telecomunicações, de internet, TV por assinatura, telefonia fixa e móvel, direitos das pessoas com deficiência e obrigações das operadoras, acessibilidade nos terminais, telefone de uso público adaptado, mais conhecido como orelhão, e central de intermediação de comunicação mantida pelas operadoras para facilitar a comunicação com os usuários, de forma gratuita e em tempo integral. As operadoras vão ter 12 meses para se adaptar às novas regras da Anatel, como ampliar as funções dos equipamentos e melhorar o atendimento das operadoras, que deve ser acessível a todos. Você poder ter acesso, os cegos, a ler os contratos, os surdos vão poder se comunicar com as centrais de atendimento das operadoras utilizando língua de sinais, através de uma central de vídeo. Nós poderemos ter a possibilidade também, as pessoas surdas, de contratar os pacotes de serviço para vídeo, para dados, mensagens e não apenas voz. Foi a partir de uma demanda das pessoas com esse tipo de necessidade que a Anatel se sentiu sensibilizada e pôde fazer esse trabalho em parceria. Então eles trabalharam juntamente com a nossa equipe técnica e o resultado, para nossa alegria, ficou satisfatório para o público que mais necessita de acessibilidade. Este instrutor de informática com baixa visão está acostumado com tecnologias que facilitam a vida de pessoas com deficiência. Uma delas é o leitor de telas, instalado no computador, no celular e no tablet. O software reproduz em áudio tudo o que está escrito na internet. O importante hoje é o diálogo, com a sociedade, com as pessoas com deficiência, para que elas cobrem das empresas e também para que elas expliquem para as empresas, qual o ponto que não é acessível, de que maneira que ela pode tornar esses produtos ou serviços acessíveis, A Anatel abriu uma consulta pública para receber novas ideias sobre esse tema. Quem quiser ajudar pode enviar sugestões pelo site da agência, que é o sistemas.anatel.gov.br. Jogos Rio 2016. Atletas e integrantes das delegações estrangeiras que vão participar dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro devem ficar atentos aos procedimentos de entrada e saída de bens do país. Para facilitar, a Receita Federal divulgou um guia em português, inglês e espanhol com orientações aduaneiras. Na página da Receita Federal na internet, é possível acessar tanto a versão completa do Guia Aduaneiro para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos 2016, em português, inglês e espanhol, quanto a versão resumida, com dica também nos três idiomas. As orientações servem ainda para os profissionais de imprensa não residentes no Brasil, quando trouxerem do exterior equipamentos para a cobertura dos eventos.
agora a tocha olímpica. Ela está hoje em Salvador. A chama olímpica cruzou a cidade, passando pelo centro histórico e sendo recebida pelo Olodum. E amanhã a tocha continua na Bahia. É hora dos moradores de Feira de Santana, Riachão do Jacuípe, Capim Grosso e Senhor do Bonfim se prepararem para receber o símbolo dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. O Jornal NBR termina aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.